Oi, gente, tudo bem com vocês, amigos inscritos aqui do canal que eu amo? Vou ensinar pra você um tutorial de Wall Walker. Mas eu vou te pedir uma coisa em troca. Deixa seu like, se inscreve aqui no canal e compartilha com seus amigos pra todo mundo aprender a fazer também. Peraí. Calma, Neto, grafa, grafa. Ai, gente! Que top! Peraí, peraí. Gente, ó, o tutorial. Olhou pra baixo, olhou um pouquinho pro lado, virou a câmera. Ó, já vi. All around my room, my world's so bright. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Botou em primeira pessoa. Vai, Mari. Olha pra baixo. Mari, olha pra baixo. Vai, vai lá. Vai lá, sobe. Olha pra baixo, tudo pra baixo. Põe a sua câmera toda pra baixo. Não, reta, reta. Você tá torta. Aí, vai. É, aí. Agora vira só um tiquinho a sua câmera e anda pra trás. Só um tiquinho. Aí. Isso, vai, anda. Anda pra trás, anda. Anda pra trás, você já tá voando. Anda. Nossa. Quer dizer, não entendi por nada. Vai tentar. Não, é que sabe o que que é, Mari? De fera. Não, de fera. De fera é mais difícil. Ó. Você vem aqui, abaixa sua câmera. Ó, virou pro ladinho e andou. Agora é minha vez, peraí. Se eu cair, eu me mato. Chegou. Caiu. Vai, Neto, vou te gravar agora. Vai, atravessa aí. Me carrega. Consigo, não tenho como. Como que chama esse negócio? Uau, como é que é? Uau, Walker, né? Eita, o Neto vai com tudo. Wall Walker. Eu vou fazer um tutorial de Wall Walker. Vai. Ó, o Nath! Uhul! Vai, agora sou eu. Agora sou eu de novo, gente. Dá pra você ir mais. Ô, Angélica, se você andar mais rápido, tem como você fazer isso mais rápido. Você não precisa fazer devagarzinho. Ah, mas mais rápido eu caio. Eu não quero, a Mari vai me bater. Não precisa fazer rápido no começo. Começa devagarinho e depois você vai aumentando a velocidade. Não, o Nath tá... Peraí. Aí, fui rápido. Ah, não, caí. Tá vendo? Se eu for rápido, eu caio. Eu tenho que ir devagar. Ai, ok. Nossa. Eu aprendi a fazer. Fica aí, para. Fica ali atrás. Eu aprendi a fazer rápido. Isso, olha aqui, ó. Ah, eu tô fazendo rápido também. Meu Deus! Ai, não. Chocada. Ah, eu caio se eu vou rápido. Por que que eu caio? Ah. Vem cá, vai aqui do outro lado. Ah lá, ô Nath. Nath, a gente te ensinou a viver, tá vendo no Fli? É, agora não, eu quero saber fazer o hop no celular. Turn down for what? Assim, só que é uma merda. Vai, vamos fazer um. Vamos ensinar o Nath agora a fazer o wall hoop. Vai. Vamos fazer um tutorial. Hoje o Salves vai pro pessoal lá do meu Discord. Manda mensagem lá pra mim. MXT, um grande beijo para Ferry, que mandou um textão gigantesco. Para a Ana, que diz que eu ajudo muito ela. Para o Henrique, que diz que eu sou a melhor youtuber de Fli do mundo. Para a Raíssa, que diz que eu ajudei ela a subir 5 levels. E para o Nick.